Minha amiga, meu amigo, o blog da cidadania está chegando ao 500.000 de inscritos. Falta muito pouco, apenas 3 mil. Ajude-nos a chegar lá, se inscrevendo no canal, deixando seu like e compartilhando os nossos vídeos. A democracia agradece e nós também. Bom dia, senhoras e senhores. Hoje é 22 de outubro de 2023. São 11 horas da manhã e na semana passada uma poderosa família do Rio de Janeiro procurou o ministro da Justiça Flávio Dino para fazer um pedido a ele. Investigações do assassinato de Marielle levam a ligações entre grupo miliciano, escritório do crime e políticos do estado. O que é que isso tem a ver com a família Brazão dos deputados Domingos e Chiquinho Brazão, que fez chegar ao ministro Flávio Dino da Justiça um pedido para que não haja nenhum tipo de covardia, entre aspas, contra eles, em meio às investigações do caso Marielle no Rio de Janeiro. Uma interceptação telefônica de 2019 mostrou algo que preocupou muito essa família. Primeiro vamos conhecer um pouquinho a família Brazão. Matéria do jornal O Dia, de 2013, diz: família Brazão unida na riqueza e no poder, envolvidos em várias denúncias, irmãos Domingos e Chiquinho tiveram impressionante evolução patrimonial após entrarem na política. Desde que o comerciante Domingos Inácio Brazão trocou ferro velho às margens da Via Dutra e posto de gasolina em Jacarepaguá pela política, a família Brazão viu prosperar os votos e o patrimônio pessoal. Uma arrancada cercada por denúncias de ligações com quadrilhas de adulteração de combustível e sonegação fiscal e de formação de curral eleitoral em áreas dominadas por milícias. Daí surgiu uma ligação, ou suposta ligação, da família Brazão com o escritório do crime, que você deve lembrar da Marielle Franco quando ouve este nome. E isso não é coincidência. Veja esta matéria de 2019 sobre o caso Marielle. Escutas ligam escritório do crime à família Brazão, no Rio de Janeiro. Conversas telefônicas interceptadas durante a investigação do assassinato da vereadora Marielle Franco revelam que membros da milícia escritório do crime recorreram a políticos da família Brazão, no Rio, para evitar um pagamento de propina a um funcionário da prefeitura da cidade. Esta seria a primeira prova factual da ligação entre o clã político carioca e um grupo paramilitar. O escritório do crime é formado por assassinos de aluguel e dominava os bairros de Rio das Pedras e Muzema, na zona oeste do Rio. Nessas localidades, a organização criminosa cobra por serviços de segurança, agiotagem, venda de gás e TV a cabo ilegal, além de construir prédios irregulares, a exemplo dos dois que desmoronaram no mês de abril, quando 22 pessoas morreram. A família Brazão é formada por políticos cariocas, cuja base eleitoral reside em bairros controlados por milícias. O chefe do clã é Domingos Brazão, ex-deputado e conselheiro afastado do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Domingos é suspeito de envolvimento na morte de Marielle e de obstruir a investigação sobre o caso. Eis então a preocupação da família Brazão. Neste ano, o Intercept Brasil publicou, em agosto, uma reportagem sobre o caso Marielle. Campanha política liga suspeito de envolvimento no crime com a família Brazão. Jomar Bittencourt foi candidato pelo Avante e recebeu doação de integrante da família Brazão. Ele é pai de Jomarzinho, investigado por vazar informações sobre o caso Marielle. Marielle Franco virou um símbolo internacional após seu assassinato em 2018.
O delegado da Polícia Federal, Jomar Duarte Bittencourt, recebeu uma doação de Manuel Inácio Brazão, irmão do ex-deputado estadual Domingos Brazão, para sua campanha a deputado federal pelo Avante em 2018. Manuel Inácio é mais conhecido no meio político como Pedro Brazão e, naquele mesmo ano, concorreu pelo PR a uma cadeira na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro e, apesar de serem partidos diferentes, eles fizeram uma campanha casada. Morto em 2020 pela Covid, Jomar Bittencourt é pai de Jomar Bittencourt Jr., mais conhecido como Jomarzinho, responsável por vazar informações da operação da Polícia Civil que prendeu Rony Lessa e Elcio Queiroz, acusados de terem matado Marielle. Na campanha daquele mesmo ano, Jomar Bittencourt esteve muito associado a Pedro Brazão. Eles saíram pelas ruas da Piedade, bairro na Zona Oeste do Rio, onde o delegado presidia o River Futebol Clube. O ex-delegado chegou a usar adesivos dele, de Pedro, e divulgar santinhos das duas candidaturas. Além disso, há um outro vínculo direto entre eles. Em toda a sua campanha, Jomar Bittencourt registrou apenas uma receita, uma doação de R$ 250,00 justamente de Pedro Brazão. O valor é irrisório, mas indica mais um elo entre as famílias e uma relação importante pelo fato de Domingos Brazão, ex-deputado estadual do Rio, com passagens pelo MDB, figurar entre os possíveis mandantes da morte de Marielle. Por fim, houve mudanças na investigação do caso Marielle que agora realmente estão preocupando essa família Brazão, porque a ligação com o escritório do crime fica cada vez mais evidente e aproxima essa família de uma intensificação muito grande nas investigações, e o ministro da Justiça, Flávio Dino, garantiu de novo na semana passada que está quase descobrindo o mandante do caso. E o mandante do caso é profundamente ligado a todos esses atores que eu acabei de citar aqui, e na verdade o cerco a ele parece se fechar de uma forma muito, mas muito intensa e rápida. Veja o que muda na investigação da morte de Marielle Anderson. O inquérito que apura o assassinato da vereadora foi enviado ao STJ. A mudança foi motivada por novas suspeitas sobre Domingos Brazão, conselheiro do Tribunal de Contas do Estado. Ele foi citado na delação premiada do ex-PM Elcio Queiroz, preso suspeito de envolvimento no assassinato em 2018. Essa matéria foi publicada no último dia 2 deste mês. Como você vê, a família Brazão tem muitos motivos para preocupação. Até rimou.